meu Deus do céu! Tá tudo tranquilo aqui. Aqui ninguém passou? Passou não, não. O barulho aqui foi daqui pra baixo. É. Aqui pra cima nada? Nada. Só foi a muvuca que correu pra lá, mas o barulho foi aqui de baixo. Pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui no shopping, conversamos agora com o Tenente Rui. Graças a Deus, nenhuma vítima e nenhum refém. Então, só para tranquilizar a população, se você puder compartilhar esse vídeo, está aqui a equipe do BAEP, está cheio de polícia aqui. Mas graças ao bom Deus, nenhuma vítima e nenhum refém. E a polícia está aqui toda atenta para ver essa questão, tá bom? Deus abençoe vocês e estamos atentos a tudo isso. Forte abraço a todos.